aqui a gente está dentro aqui de Manaus, já saindo vazio para ir para Porto do Ceasa. Meio complicadinho de andar aqui, mas tá beleza. Carregamento para o meu tipo de cargueiro tá complicado. Eu tô sem as tampas, né, da carreta, então difícil arrumar carga aqui. Aí a gente vai acelerar o carrão até Porto Velho e tentar container de Porto Velho para a região paulista. Aqui em Manaus não tem igual para nós, né, no estado de São Paulo, a marginal que atravessa a cidade. Aqui são várias avenidas para você atravessar a cidade, então para quem não conhece aí complica. E várias regiões aqui também não pode entrar carreta, né?